Fala, galera. O Pará tá lá na frente, lá desde cedo, já estão quase meio-dia. Vamos ver o que ele tá arrumando lá. Vamos lá, vamos comigo. Fala, Pará! Tá fazendo o que aí, filho da pé? Tô jogando golfe, ó. Jogando golfe, ó. Tá vendo não? Homem, deixa suas ignorâncias, homem. Botando nem aqui pra fazer a fogueira. Vou fazer uma fogueira aí, que hoje é dia, ó, dia do namorado, bebê, ó. Chama, me chama. Vem cá ver o que eu tô fazendo aqui, vem cá ver. Logo mais, meu irmão, é só milho assado e batata doce, olha lá. Chama, aí. Logo mais, vem pra cá, só, chama. Vai, bebê. Salve, salve, galera. Galera, hoje é o dia do Santo Antônio. O santo que, ó, junta os casais. Quem não se casar hoje, arrumar namorada hoje, ó, tá lascado. Vai arrumar nunca mais. Hoje é o dia da fogueira. Vou mostrar pra vocês fazendo a fogueira. E logo mais, quando cair a noitinha, vamos comer aquele milho, aquela batata doce, né? Então o tema aqui é fazendo fogueira no Rio de Janeiro. Ah, tá pensando o quê? Que eu vou vir do Nordeste e não vou fazer uma fogueira aqui? Vou fazer sim, viu? Olha lá a lenha. Daqui a pouco a gente tá lá fora. Daqui a pouco eu filmo pra vocês aí. Vamos que vamos, bebê! Chama, bebê! Vamos que vamos! Tá quase pronta já, agora vamos pros enfeites. Vem comigo. Fala, galerinha, ó, tá pronta a fogueira, como vocês estão vendo. Agora vamos esperar pra cair a noite, a gente comer aquele milho assado, aquela batata doce. E só com a namorada do lado, né, que é Santo Antônio, a gente tem que arrumar um negocinho. Bonita.